vocês? Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um slime super divertido. Mas antes, já deixa seu like e se inscreva no canal. Vamos lá! Então, a gente vai ter que começar com um tubo de cola. Você tem que colocar na quantidade que você quer. No meu caso, eu vou colocar tudo. E, gente, eu tenho que contar uma coisa. Esse slime é para o aniversário da minha melhor amiga, da Maria Eduarda. Um beijo. Te amo, Maria Eduarda. Meus parabéns. Aqui é uma cola. Aí a gente vai colocar na quantidade que a gente vai querer no slime. Eu vou colocar o tubo inteiro. Nossa, ainda tem cola. Pronto. Agora vamos lá com a espuma de barbear. Gente, eu fiz uma, mas eu não gravei. Olha como que ela ficou super legal. Pra ficar bem fluffy. É 2 colheres. Duas já foi, né, mãe? Minha mãe tá gravando pra mim. Então, quando já dá o ponto, ó. Já tá quase dando ponto. Tá vendo, gente? Agora, hidratante. Pra vocês verem. Pode ter qualquer hidratante, mas já no meu caso, eu tô usando esse aqui, ó. Vamos pôr. Eu vou pôr bem pouco. Tá bom. Hidratante eu acho que é pra ficar chique no slime. Agora vamos para. Deixa eu pôr mais um pouquinho. Pra ficar bem fluffy. Nossa, pedacinho. Gente, ontem eu ia gravar, mas não deu tempo. Me desculpe. Então, gente, agora vamos para o óleo de bebê. Eu vou pôr bem pouco. Tá bom. Gente, eu não vou pôr muito óleo de bebê, porque senão fica muito oleoso. Agora, para ativar água boricada. Não dá pra vocês fazerem slime sem água boricada. Eu vou pôr só essas gotinhas mesmo. Vai pondo gotinha por gotinha, senão acaba, tipo, slime ficar mais coisa. Olha, já tá começando a desgrudar do pote. Tá vendo? Opa, casquete. Com mais um pouquinho. Nossa, gente, não dá pra fazer slime sem sujar.